Um dia você vai acordar e não haverá mais tempo para fazer as coisas que você sempre quis, nem ter quem você sempre amou. Então perceberá que só fez o que não gostava e perdeu seu tempo de ser feliz por fazer coisas da forma errada. Plante aquilo que você quer colher. Trate quem você ama como quer ser tratado. Quem faz a sua história é você. E o tempo não para. Uma reflexão para a vida. Metas, a gente busca. Caminho, a gente acha. Desafio, a gente enfrenta. Vida, a gente inventa. Saudade, a gente mata. Sonho, a gente realiza. Pense nisso e tenha um ótimo dia.